Fala galera, meu nome é Tássio e sejam bem-vindos para mais um vídeo. Hoje nós estamos continuando o nosso vídeo aqui, gravamos na Praia de Areia Dourada. Estamos na Praia de Formosa, vamos até ali na divisa com a Praia de Miramar para encerrar esse trecho aqui e mostrar para vocês, beleza? Então, espero que vocês gostem do vídeo e desde já peço que você deixe aquele like que ajuda demais a propagar para que outras pessoas possam ver. Compartilhe com seus amigos nas suas redes sociais. Se você achar que deve compartilhar, você deve. E se for novo aqui, inscreva no canal. Será muito bem-vindo. Então, bora nessa! É mais ou menos 9h30, a maré baixa vai acontecer de 10h30, ok? A gente chegou na hora boa, pode ver que a orla tá bem, vamos dizer assim, calminha, né? É, a maré vai começar a baixar bastante, a areia vermelha daqui a pouco o pessoal já tá indo para lá, para começar o passeio. Então tá tudo preparado aqui para receber vocês, beleza? Então vamos para ali, porque está sendo o carro por aqui, o Rodrigão tá até do outro lado, olha a cara dele. Vamos tirar o carro dali e vamos um pouco mais pra frente, que é onde nossa aventura vai começar. Como eu falei, a gente estendeu um pouco mais à frente da praia de Baía Formosa. Lembramos agora que a praia de Ponta de Matos fica logo ali na frente. Então, vamos estender esse vídeo não só para a praia de Baía Formosa. Vamos pegar ali até a praia de Ponta de Matos, a gente faz um vídeo só, né? Já que as praias são muito parecidas, é tipo pegar Areia Dourada, Formosa e acho que até Ponta de Matos, é tipo uma extensão de cada praia. Então, o apoio em termos de tranquilidade, mar calma, é tudo a mesma coisa. Ó, no último vídeo eu falei que quase você não encontrar pousada aqui pela essa região, né? Mas mordi um pouco minha língua e encontrei uma aqui, ó. Mas não quer dizer que seja lotada e pousada. Não tem opção, beleza. Mas normalmente, como eu falei, o pessoal vai lá para achar uma pessoa. Mas tem a opção de alugar por temporada, usar aquele site Airbnb, aluga por temporada, por exemplo, né? Um lugar bonitinho, ó. Vou deixar aqui como sugestão para vocês. Fica bem de frente ao mar. Algo que a gente achou interessante é que pela orla tem muito poste, eles colocaram do outro lado aqui da rua, mas a avenida aqui da parte litorânea, ela é toda aqui, ó, na areia mesmo da praia, né? Eles podiam... Ora, beleza? Na hora que eu tava falando, chegou alguém que conhece o canal falou, mas enfim, ó, pode ver, é poste de ação de lado do outro. Poderia ter feito algum tipo de urbanização aqui pela praia, né? Não sei, um asfalto, uma rua calçada. Mas optaram deixar aqui, eu não sei se foi proposital ou se é alguma coisa da prefeitura mesmo, mas ficou... Eu acho até interessante, eu acho massa, né? Dá um aspecto de praia assim, de pé na areia, pra quem gosta desse tipo de orla, né? Ó, Rodrigão tá na aventura aqui, mar adentro, ó, cerca de 1.200 metros. A gente viu uma parte ali de uma armadilha de peixes, né? Me lembrou muito na praia de Ponta de Pedras, lá em Pernambuco. É um lugarzinho onde o pessoal coloca... fica lá preparado pra pegar peixe e tal. Dá uma hora aqui, principalmente na hora de maré baixa, o pessoal vai com as embarcações até lá para pegar. Inclusive, eu tô vendo outro lugar ali de armadilha que tá cheio de pássaros, né? Que tem até um tempo que o cara falou, né? Que tem que ir lá para pegar. Porque senão os pássaros, quando vê essa armadilha cheia de cardume de peixe, vão lá e vão fazer a festa. Pode ver, tá cheio em cima ali. Pena que não dá para ver daqui, né? Mas, interessante.
Ó, podem ver, como eu falei, é muita casa aqui pra veraneio. É época do carnaval, aliás, a época agora de dezembro pra janeiro, isso aqui vai lotar. Final de semana, feriado, vai estar cheio de casa aqui ocupada. Vai ter família aqui, isso aqui é praia. Isso aqui tá vazio por enquanto. Vai encher bastante. Deixa eu ver, dá quanto, hein? Um é 4, 3 por 10, qualquer um. Um é 4, 3 por 10 e tudo, mano. Por que subiu de preço, hein? Tudo subiu, né? Então sobe o salário mínimo brasileiro. Pegar 3 pra me ajudar, tem um canal também. 3 por 10? É. Me ajuda aí, ajuda o brasileiro a sair da crise financeira desse país. Isso aqui é um trabalho que eu faço aqui pelas praias, divulgando. Divulgando no litoral, né? É, exato. Você é um divulgador, né? Um divulgador de praias. Aí tu bota em revista, jornal, essas coisas, né? Bota no YouTube. YouTube, né? É, que é um lugar onde a galera fica colocando vídeos. Aí tu ganha postagem, né? É, visualização. Visualização, né? É. Terminei pegando amendoim, ficou 3 por 10. Ah, ok, dá em torno de R$13,30, né? Cada. Mas se você pechichar mais, você encontra 3 por 5. Porque varia de setor, dá pra setor aqui nas praias, sabe? Confesso que o preço está um pouco salgado, mas terminei comprando porque sou muito fã de amendoim cozido. Isso aqui dura um dia no máximo comigo. Aí, ó. Venceu, aluga-se bar e restaurante Formosa. Tem aí o telefone de contato. E também tem, inclusive, ali, ó, um apartamento aqui, stand-up, apartamento suíte, R$120.240.000 no telefone. Mas fica a sugestão aí pra quem gosta de investir e quer vir pra cá, né? Mais outro investimento aqui na praia de... Ai, esqueci até o nome, que é da praia Formosa. Aí, ó. Os melhores verões da sua vida. Blue Beach. Piscinazinha bonita, viu? E a área do terreno é enorme. Passar aqui. Mais um lugar aqui para vocês pensarem aqui em investir. Nessa linda cidade aqui do Litoral Norte. E agora é a hora da hora boa, para variar. A gente escolheu aqui o local, foi a Tenda Formosa, aqui na Praia de Formosa. É um lugar assim bem aconchegante, a gente já viu piscina, um ambiente bem família. Tem local ali para você colocar um pula-pulazinho, né, colocar a criança. Os preços aqui são preços bons aqui para a área. A gente, eu vou nem dizer o que eu pedi, que vocês vão dizer, tá, só pede uma coisa. É, pois é, pedi um sopa de caranguejo. R$20 aqui no cardápio, o Rodrigão foi uma batatazinha frita, né? Mas eu vou indicar algumas coisas para vocês aqui, ó, porque tem peixe aqui que serve 2 e 4 pessoas. Tem o Meca, que foi o último vídeo lá na Dourada, que era um peixe lá que servia 4 pessoas também. Aqui também tem 2 pessoas, R$75, e para 4, R$130. Eu vou falando e vou passando o cardápio para vocês verem, né? Tem muita opção aqui de peixe, vocês podem verificar. Tem petiscos aqui, bebidas. Fica aqui uma boa sugestão, caso vocês venham aqui para a Praia de Formosa, e um lugar para vocês comerem, beleza? Então, é a dica de hoje. Só para deixar aí que nós estávamos na praia de Formosa,
pulamos agora para a praia de Ponta de Mar. Isso é mais ou menos a divisão da praia aqui com essa edificação. É, e a gente agora vai dar uma voltinha por lá para mostrar um pouquinho da praia para vocês, para tentar encerrar esse vídeo. E é isso aí, ó. O pessoal aqui já está se divertindo ali pela praia. Olha onde tá, o cara está com a cadeira instalada. É isso aí, ó. A galera já está... A maré está baixa hoje, não estou lembrando mais ou menos se está 0.4, 0.5, não sei, não lembro. Tá, nem peguei direito como é que estava a maré hoje, mas sabia mais ou menos o horário. Mas é isso aí, ó. E a orla está linda, maravilhosa. Olha a cor desse mar, espetáculo. Praia de Ponta de Matos, como eu falei, ali na frente é logo o início dela, aí o final é logo aqui na frente. Tava até conversando com o morador aqui, e o cara tem que conversar com o povo, porque as praias são muito, como falei, próximas umas das outras, né? Essa praia aqui é bem curtinha, ela pega uma ponta daqui pra cá, é, ponto de apoio em relação ao restaurante não tem praticamente, fica mais ali na frente, porque é a praia do Miramar, né? É onde a gente vai, e aqui é cercado por praias e casas de veraneio, né? Quem vem pra cá vai ter muita opção nessa época do ano e no carnaval. Muito quebra-mar aqui, ó, que é a ponta, né? É, na toa que chama Ponta e Mato. Tô vendo um ali, dois, três, mas no fundo, esse aqui que a gente tá. Pra ali já não tem mais, né? Que ali é a praia de Miramar. Nossa. Que a gente vai indo pra lá, mas eu acho que não vai não, vai lá, não vai entrar no vídeo, né? A ideia ali é só pra gente comer uma coisinha, um caranguejo, outra coisa, né? Mas é isso aí, ó. O mar tá muito limpinho. A água tá cristalina, geral. É, coloquei até uma lente especial no visor da câmera para vocês verem como tá limpo, tá maravilha. É só se divertindo, nadando, família. A cabedelo é incrível, é um espetáculo. O rapaz Magno falou ali, esqueci o nome, é, que lá em Ponta de Pedra a gente chamava aquelas armadilhas de peixe de curral. Aqui eu acho que é partacho, não sei o nome mais ou menos, vou colocar o nome certo aí no vídeo para vocês saberem. E ali, ó, farol da Pedra Seca, espetáculo. Um naviozinho lá no fundo, tá atracado ali, ou então tá passando, não sei qual a velocidade que ele tá. Se tá chegando, tá indo, pela ponta ele tá indo, né, tá indo embora. Enfim, é isso aí. Pois é isso aí, ó. Cabedelo na sua melhor época do ano. Esse ano tá um espetáculo aqui, a maré tá limpinha, tá cristalina. Deixo esse convite para vocês aí, venham conhecer a região aqui. Faz parte aqui da gente chama de Grande João Pessoa, né? É uma forma carinhosa, porque faz parte da região metropolitana da cidade. Venham aqui para João Pessoa, venham para Cabedelo conhecer e desde já feito o convite para vocês. Bem, galera, vou encerrar esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Hoje a gente foi para a praia de Formosa e esticou um pouquinho aqui para Ponta de Matos. A próxima praia ali em Miramar, a gente já tem vídeo no canal. Possivelmente a gente vai para ali agora para terminar nossos trabalhos, mas não vai entrar aqui no vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado muito. Deixe aquele likezinho que ajuda demais a propagar, né? Para que as pessoas possam ver. Compartilhe com seus amigos nas suas redes sociais. E, se for novo, muito importante, viu? Inscreva-se no canal. Será muito bem-vindo. Então, vejo vocês no próximo vídeo. Valeu, falou!